perna, Sérgio. Vai com essa perna aí. Glúteo aí, esse. Solta esse ar. Corte vai de lado. Vai no grito, porque ele é uma moça. Abre essas costas. Corte de lado. Senta. Corte de lado. Good job. 282. Good job.
ماشاءالله فبه چخاری کلا تو Então vem aqui, vamos parar de reclamar. Força, foram, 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 foram. One minute, I'll close out.
79, Sérgio Gomes, por Brasil. Aê, Sérgio!